Maravilhoso de véspera de São João, dia 24, o ano 2024 também. E para vocês eu digo a verdade. Isso aqui, a fogueira é do santo poderoso, santo casamenteiro, e por aí vai a gente fazendo a nossa parte para nós viver a vida inteira. Eu vou convidar um rapaz aqui para nós ser compadre de fogueira. Vocês aceitam, minha gente? Eu vou convidar ele, se ele quiser, esteja aqui na minha presença, que a gente vamos dizer as palavras que São João mandou e São Pedro confirmou, e por aí vai assim. Vai chamar a dona Joana para fazer o batismo, para dois compadres fazer o seu sonho realizado, respeitar uns aos outros, e em todo canto que tiver, chamar pelo seu nome de compadre. Bem, gente, que nem tradição, costume do sertão, na beira da fogueira, adquirir milho verde para assar nas brasas da fogueira de São João. Eu quero dizer assim, que a gente não plantou e fomos encontrar um milho hoje, mas a gente não encontrou. Portanto, esse ano nós vamos passar meio despercebido, mas eu garanto a vocês, quando for na noite de São Pedro, eu garanto que eu vou fazer um vídeo, eu vou arrumar um milho para nós fazer um vídeo, um milho acendendo na fogueira de São Pedro, porque é de São João, não deu, gente, na correria hoje, não deu para a gente encontrar um milho na rua, mas é assim mesmo, a gente vai opinar pela a saúde de cada um nordestino que esteja prestigiando nessa noite tão maravilhosa que é a noite de São João. Assim eu quero agradecer a meu Deus primeiramente, para dar saúde para nós, estar nesse grande momento, mandando um vídeo para vocês, para mostrar como é o movimento do sítio. A gente fica muito agradecido primeiramente a Deus, é quem dá saúde e paz para nós fazer esse vídeo, para espalhar para o mundo inteiro, não é isso aí, meu povo? É isso aí. Eu quero mandar uma boa noite para vocês todos que estão inscritos no meu canal. Olha, de São Paulo, Rio de Janeiro e Alagoas, Cuba também, e Sergipe, Maceió. Boa noite, meu povo, boa noite. Nessa noite maravilhosa de São João, 24 de São João e o ano 24. 2024 se chama o nome do ano. Desse jeito. Gente, eu quero mandar um abraço para todos vocês que inscritos no meu canal, que tem uma noite de São João abençoada por Deus. E esses que estão fora de saudade, que esteja por perto ou por longe, se sinta abraçado pelo Lorotão. E Rio de Janeiro, Mar. E eu quero mandar um abraço para Campina Grande e João Pessoa, que eu tenho uns amigos por lá. E não esquecendo da nossa região aqui, como Livramento, Nildo, Mané Ferreira, o seu filho que se chama o Laércio, aqui tem uma boa noite de São João, que Deus proteja todos nós. Isso aqui é uma satisfação, eu estou fazendo esse vídeo para vocês ver como é a vida do nordestino velho, sertanejo velho, testado e animado e aprovado. Valeu, meu povo? Eu quero mandar um abraço. Hoje vai ser um vídeo só de abraço para esse povo. E boa noite para vocês todos. Eu estou aqui fazendo esse vídeo para vocês verem como é a natureza. Estava chovendo e a gente acendeu a fogueira e está assim, ó, pegando com maior facilidade. Aí é o santo ser poderoso, com igualdade. É isso aí. Eu vou pedir para vocês que inscrevam no canal do Lorota, deixem o like e o joinha, gente, e comentem o meu canal cada vez mais desenvolver, porque é uma satisfação estar mandando um vídeo para vocês escolher para me assistir,
só basta se inscrever no canal do Lorota, dê um like, compartilhe e um joinha. Valeu? Boa noite, até outra oportunidade. Daqui a um ano, se Deus quiser.